E aí galera, eu sou Apollo Hunter e esse é o canal Super Hero. E nesse vídeo aqui eu irei mostrar para vocês os personagens mais ricos dos quadrinhos. E sim, tem personagens da Marvel, tem personagens da DC Comics. E qual deles será o que tem a maior fortuna? Você consegue imaginar qual é o mais rico? E se você já sabe quem é, você tem noção de quanto de dinheiro que ele tem? Pois bem, se a sua resposta foi não para uma dessas duas perguntas, pode ficar sossegado, porque eu estou aqui para tirar todas as suas dúvidas sobre esse assunto. E ó, uma dica. Se você quer ser rico igual esses personagens, é só se inscrever aqui no canal Super Hero. Pois é só você se inscrever que você vai ter aí um futuro brilhante com o seu dinheiro. É claro que é brincadeira, viu? É brincadeira. Mas pelo menos se inscrevendo, você vai ter vídeo todos os dias para você assistir. Já tá bom, né? Fala a verdade. Melhor do que nada. Se inscrevendo, você fica rico de informação, tá ligado? E galera, só pra deixar avisado, os valores mencionados aqui, eles são apenas uma aproximação. Isso porque não há uma divulgação das editoras dizendo a fortuna exata de cada personagem. E em quinto lugar dessa nossa lista aqui de personagens mais ricos dos quadrinhos, nós temos o Doutor Destino. Ele é o monarca do país fictício conhecido como Lativéria. Por conta disso, toda a riqueza que o país arrecada vai diretamente para ele, e ele escolhe como é gasto. Ou seja, a riqueza do Victor Von Doom consiste no PIB completo do seu país. Então é claro que não é de se surpreender que ele esteja nessa lista aqui. Como eu disse, ele distribui o dinheiro da forma que bem entender, investe em projetos científicos e fabricações de armas de destruição. A sua fortuna está girando em torno de 35 bilhões de dólares. Na quarta posição dessa nossa listinha aqui, nós temos mais um vilão. Olha só, né, os vilões tomando conta aqui da lista de personagens mais ricos. Mas relaxa, porque os últimos três personagens dessa lista aqui são todos super-heróis. Mas beleza, agora vamos falar do Lex Luthor. Sim, um dos maiores vilões da DC Comics é o quarto personagem mais rico dos quadrinhos. Mas também não é pra pouco, né? O cara é um notável empresário, inventor, cientista, magnata e a sua fortuna gira em torno do seu nome. Pois é, são suas empresas e negócios que geram a sua fortuna, que fica em torno de mais ou menos 75 bilhões de dólares. A LexCorp é uma das maiores e mais incríveis empresas dos quadrinhos e é inteiramente do Lex Luthor. Ela é um grande conglomerado multinacional de grande sucesso que trabalha com engenharia aeroespacial, extração e distribuição de petróleo, serviços públicos e muito mais. Continuando aqui a nossa listinha, nós temos mais um personagem da DC Comics. O Batman vive cheio de equipamentos de última geração. Carros incríveis, mantém uma Batcaverna fantástica, financia a Batfamília e a Liga da Justiça e muito mais. Porém, tudo isso se deve ao seu alter ego, o Bruce Wayne. O Bruce herdou uma grande fortuna e mantém as empresas Wayne no auge dos negócios. Com isso, ele tem a honra de ser o homem mais rico dos quadrinhos da DC Comics. Sua fortuna é estimada em 80 bilhões de dólares originadas do seu empreendimento, que inclui transporte marítimo, estudos e desenvolvimento de produtos químicos, construções civis, petróleo, biotecnologia e outras coisas. Mas a sua fortuna não é destinada somente à sua vida de herói. Ele também ajuda muitas pessoas com a Fundação Wayne, por ser um grande filantropo. E o segundo lugar dessa lista aqui pode te surpreender bastante. Vamos falar agora do Homem de Ferro. Apesar de muita gente achar que o Tony Stark é o personagem dos quadrinhos mais rico de todos, na verdade, ele entra na segunda posição quando o assunto é fortuna. Um gênio, bilionário, playboy e filantropo, o Tony é o CEO das Indústrias Stark, a maior corporação do universo Marvel dos quadrinhos, que assim como o Batman, também herdou dos seus pais. Anteriormente, era uma empresa que fabricava armas e fornecia tecnologia para diferentes tipos de governo, até mesmo para a SHIELD. Só que mais pra frente, os negócios foram ampliados, e agora também incluem produtos químicos, computação, medicina, alimentos e segurança, além de várias outras coisas. A fortuna do nosso querido Homem de Ferro é estimada em 100 bilhões de dólares. Mas também, pra cada hora ficar inventando uma armadura diferente, esse é o mínimo, né? Pra cada ameaça, cada batalha diferente que o Stark tem que enfrentar, ele vai lá e cria uma armadura nova. Tem mais é que ter muito dinheiro mesmo. E pra fecharmos essa nossa lista com chave de ouro, nós temos... O Pantera Negra! Pois é, galera! O Pantera Negra é o personagem mais rico dos quadrinhos de super-heróis, tanto da Marvel quanto da DC Comics.
Assim como o Dr. Destino, o T'Challa tem o PIB de uma nação inteira pra ele. Por isso, ele está no topo dessa lista. O cara é o rei de Wakanda, um país próspero da África e uma nação altamente avançada no assunto tecnologia. Esse país possui a maior quantidade de Vibranium do mundo, que é o metal mais raro que existe. Apenas uma grama de Vibranium pode equivaler a 100 milhões de dólares, o que faz a fortuna do Pantera Negra ser equivalente a 90 trilhões de dólares. Pra vocês terem uma ideia, o homem mais rico do mundo na vida real é o Bill Gates. A fortuna dele é de 79 bilhões de dólares. Já a fortuna do Pantera Negra é 1.140 vezes mais do que a dele. E então, disparado, o T'Challa é o homem mais rico dos quadrinhos. E é isso, galera! Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. E aí, você já tinha noção de quem era o personagem mais rico? Comenta aqui embaixo, usando a hashtag SouHunter, algum tema de vídeo que você queira ver aqui no canal Super Hero. Muito obrigado pelo enorme carinho de vocês, galera! Um forte abraço e até mais! Hero.